Hey, if you hurry, you can catch the special vendor. It's a great opportunity to build up your car collection. Showcases will be unlocked as you race. Now, it's your call what to drive next. What's better? Cars today or older ones? Well, it's time for you to answer the question. You'll get seated in a rocket of a car pitted against its older, but still ferocious, siblings. Now, they get a head start, and you'll need to overtake them and win before you run out of track. Think of it as a friendly family rivalry with engines. Acceleration's definitely number one. Cornering is number two. Braking is number three. Top speed, although it's cool, it's not so important, so I've got that as number four. But for me, it's all about acceleration and cornering.
Ford introduced the Mustang to America in the 1960s. And with that, the car company kicked off the pony car wars. It was a battle between American manufacturers that was hotly waged in showrooms and on the track. If you want to get... Another car for the collection. Sunset approaching. Prep for night driving. Come on.
Looking for a fun challenge or a way to increase your winnings? Check out Mods. Hey Tavia, welcome back. Oh my God, Jesus. How about you, Tavia? Ooh, okay. Jesus Christ. Oh, come on. Sorry, I think this is the first time I hear your voice. Probably no, because I remember you watched my live stream. What is the game? Oh, Formula 1, 2018. Yeah.
and Pro Player is back. Whoa. Honestly, I prefer Forza Horizon, because Forza Horizon is an arcade game. Anyway, whoa, Jesus Christ, Back to the Future is real. Whoa, I don't think you talked to one, but maybe I just remember it wrong. Oh my God. And coming soon, I will play Gears 5. Not now, of course, but I will play with Morton. Yep, Gears 5. One best one. Pro players. Yep. Hashtag pro player challenge. I won't. Jesus Christ, 4 laps. Oof. Oh God. No. Oh, come on. How was your day? I'm doing pretty good. And you? Thanks for asking. Oh my God, again, Jesus, no. Oof. I'm butterful. Oh, my Apple Watch, remember me. Time to drink water. Yeah, for curiosity, I purchased an application for $2 to remember me. Oh, hey, Juan, time to drink water. Oh my God, I'm weird. Pretty good, just come back from white surfing with my maps course. Whoa, I love maps. To be honest. That's how you do it. Solid work out there. Pro player. You have a power here. First place. GG. Yeah, that's right. Pro player. later again, of course. Later I will be playing on Gears 5. I really love Gears 5. I received an invitation from Microsoft Brazil to play 6 days before of release date, and this game is amazing. Jesus. In Overwatch, I'm casual player. Driver milestone reward. GG. Casual player one. Yeah, sometimes a beginner player.
Please. Arriving at the road attempt. Start racing. Yeah, I wish me good luck because I need. Okay, time to drink water. Kids, time to drink water. Okay. No. Yes. Jesus, what happened? Oh, did you see casual player? No. Excuse me, sir. Oh, for now, first place. Once again, for now. No. Oh, what? Come on. Oh, just remember you. Chocolate pizza. It's real. Especially in Brazil and Portugal. Yep. I know it is very strange, but it's okay. Final lap. Okay, okay. Oh.
but oh, give me a second. No, obrigado. Okay, back to English. Oh god. Yeah, sometimes I mix the language. That's funny. Portuguese, English, Spanish, French. Oh god. Yep. Especially Portuguese and Spanish. Anyway. First place, yeah. Do you like, yep. Okay, 5 seconds to back to Portuguese. Olá, Tony, seja bem-vindo, tudo bom? Congratulations, first place finish. Increasing driver tire difficulty level boosts your payouts and add challenge to racing. Nope. Como que você está? How about you? Não tô muito bom, não. Sério? Vixe? Really? Bom, pelo menos aqui a gente vai tentar fazer as pessoas rirem. Seja eu morrendo em jogos, seja eu perdendo, mas enfim. Já é a terceira live de hoje. Beleza. Free live today because before I play Grand Theft Auto 5 and Rayman Origins. Eu joguei GTA, sim, joguei GTA e também Rayman. Ai meu Deus, não, com licença, excuse me. E agora tô jogando Forza Motorsport 7 e depois, ai meu pai, e depois eu vou jogar Gears 5. Não agora. Hoje vai ser o dia inteiro de live. Se eu aguentar, né? Tudo depende da minha saúde. A gente tenta. Pensando em jogar Resident Evil 4. Eu já baixei o jogo, já está instalado no videogame. E eu devo jogar depois desse jogo. Antes do Gears 5. Porque, tipo, eu tava jogando muito Gears 5, né? Não que não tava... Não que não esteja dando visualização aqui no canal. Pelo contrário, muita visualização. Cada live, em média, dá 100 visualizações. Mas, pra variar um pouco. Antes não fica... Daqui a pouco as pessoas vão olhar e vão falar, nossa, esse canal é especialista em Gears. Não, não é. Ai, meu Deus, vira. Tá. Virei da forma mais... icônica possível. Como é que eu vou ler a mensagem? Quebrei meu celular e olha que comprei essa porcaria faz 2 semanas. Ixi! Mas não colocou em seguro, nada do tipo, não? Eu digo isso porque tem algum...
tem alguns seguros, não aquelas garantias de loja, não tô falando isso não. Eu digo, tem alguns seguros que cobrem danos e também coação. Coação é roubo. Eu tenho tudo praticamente. Em relógio, celular, então se tacar no chão, se cair no chão, a seguradora cobre. É só abrir o que eles chamam de abrir sinistro, que abrir uma solicitação, que eles cobrem. No caso, óbvio, tem lá as cláusulas contratuais, o contrato em si, os princípios, e aí eles te ressarcem, entendeu? Por exemplo, se eu tô na rua, alguém rouba meu Apple Watch, meu relógio, e meu celular, ou acontece um problema, é só ligar pra seguradora. Por exemplo, vamos supor que alguém me roubou, minha vida vale mais. Até um valor X, no caso o seguro que eu tenho, até 40 mil, a seguradora cobre, tem que fazer um boletim de ocorrência na polícia, se me roubarem, no caso. Abrir um sinistro, em até 5 dias úteis, eles acreditam na minha conta o valor total do que eu perdi, corrigido, né? Ou seja, se barate hoje, vão pagar o mais barato, obviamente. E aí eu vou e compro outro, entendeu? Minha vida vale mais, com certeza. E não é caro, as pessoas pensam que é caro, mas não é não. Mas acho que deve ter como arrumar, não deve? Mas foi só a tela, ô Tony? Tipo, ou aconteceu mais alguma coisa? Tipo, a câmera quebrou, alguma coisa assim? Porque se for só a tela, tem como trocar. Eu acredito que tenha sido a tela, né? Eita, não freio a tempo. Já fui na loja e ele tá custando R$500 pra arrumar a tela. Ah, então é a tela, né? É. Mas isso na loja oficial, né? Ah, entendi. Você vai levar amanhã pra arrumar. Entendi. É o que? A loja da Samsung, alguma coisa assim? Ou LG e tal? É isso que eu ia falar pra você. A loja oficial é confiável. Obviamente, né? Ah, vá, né, Juan? Essa é a loja oficial. Eu dou um outro exemplo. Meu MacBook, ele teve um problema. A bateria dele, tipo, defeito de fábrica mesmo, né? Ele literalmente explodiu. Você vai falar, como que um laptop explodiu, Juan? Seguinte, a bateria interna, ela inchou. Isso acontece em alguns lotes com defeito. E aí eu fui na Apple Store aqui no Rio, né, mostrei o que aconteceu e tal. Eu tinha garantia original de um ano, mas tipo, tava prestes a viajar, tava indo pra Nova York. Eu falei, cara, não, eu preciso do meu computador pra trabalho, não posso 10 dias ou 5, 6, 7 dias sem meu computador. Eu não vou lá fora comprar um outro, porque tipo, não é tão barato assim. E eu pensei, bom, então eu fico mais um tempo. Aí passou a garantia, mas eu já tinha o que eles chamam de Apple Care Plus. Quando eu comprei ele, eu paguei a mais, paguei 240 alguma coisa dólares. Não foi barato, foi R$1.100, né? Aliás, não, desculpa, foi isso mesmo? R$900 ou R$1.100. Porém, aí você vai falar, mas Juan, não foi muito dinheiro? Sim, foi bastante. Porém, para arrumar meu computador, se eu fosse fazer, tipo, se eu não tivesse o Apple Care Plus, que é um seguro que ele te estende a garantia por 3 anos e também lhe concede direito a 2 reparos gratuitos nesse período. Ou seja, o computador pode cair no chão, que tá ali certinho. Eu gastaria R$4.000 para arrumar tudo. E eu não vou gastar nada, entendeu? Então, vale a pena. Não, é um cara de confiança que arruma. Entendi. Richard Predicar. Welcome back, Shiddler 73. Aloha, Gaming. How's it going?
Going well. I'm doing pretty good. Thanks for asking. A gente tá pensando em comprar outro. Qual especificamente? Você tem mais ou menos um modelo em mente? Oh, guys, no problem, okay? I answer in Portuguese, in English, no problem. I'm so okay. Gotcha. Promising Grand Prix drivers died young because of these light single seat speed machines. Oh, Aula. Aula Ferrari. With Aeson. Raw, exhilarating, and astonishingly fast. La pizza, pepperoni. In open racing, you could choose any. Every truck maker says their vehicle is tough, but none of them hold a candle to these beasts. With massive engines and sturdy suspension, these trucks bring the jumps and noise of the Baja 1000 and the Dakar Rally to a stadium show. I like this. Sim, o celular. Ah, Xiaomi, né? Xiaomi. Coca-Cola. E a cadeira continua fazendo barulho, está me irritando. Oh, give me a second. Manual calibration with my artificial intelligence, by the way. Is a calibration, especially bit rate. Yep. Because my original resolution is 4K. Yep. Eu gostei desse celular, minha irmã comprou, aí eu quero. Sim, é muito legal, muito bom mesmo. Eu tenho muitas power banks, são aquelas baterias. Uff, Jesus Christ. Aquelas baterias externas. Eu tenho muitas, tipo, literalmente. Tenho 8 baterias externas aqui. Eu sobrevivo. Ai, meu Deus, oh my god. Eu sobrevivo ao apocalipse zumbi. Ah, ok, gotcha. I remember this map because I played Forza Motorsport 5 in 2004. Oh god.
Cara, eu já volto, sem problemas. Sem pressa. Take your time. Break. Uff. Oh my god. Okay, Back to the Future is real again. Vou estar na live, mas eu vou comentar pro seu pai, mas já volto, sem problema. E seja sempre muito bem-vindo. Jesus Christ. Break. Whoa.
Thank you.
É que eu tava bebendo água e esqueci de desmutar o microfone. E quando eu bebo água, eu muto pra não fazer barulho. Pra não assustar ninguém. Mas eu tô aqui. Always smart to have extra money on hand. Especially if you are planning to buy a car to add to your collection. É realmente só para não fazer barulho. Só para explicar pro pessoal. O que significa KKK?
keep driving like that, and you'll get the cup in no time.
Trip number 3 to the podium. Looking good up there and on the track. Just won the Seeker Championship, and you showed everyone what a contender you are. Now, if that's not enough, you can now take your shot at the next step to the Cup, the Breakout Championship. Next in your sights. As you can see, there's more of everything to tackle, and more will be. Endurance racing? Exhausting. Hard. You get in your car and race long distances, stopping only for fuel, new tires, and replacement drivers. Yeah, you could drive any car. That's the only comfort. The rest of it is a battle to keep up your energy while fending off or passing rivals. You know, for me as a driver, when I look at racetracks and, you know, I try to determine what I like about a track, what makes it iconic to me, you know, I think it's those particular corners for each track that kind of just captivate you. You know, you go to Spa in Belgium and you think about Eau Rouge, and it's just a captivating corner, you know, and it's made it iconic for many, many drivers. And having driven there personally, you understand why it's so captivating and why it kind of transcends the whole track into a special place. Thank you.
Thank you.
E aí, Tony, seja bem-vindo de volta. Tava um silêncio no estúdio aqui. Depois que eu observei que são 23 voltas, tudo bom, é uma hora de pista, cara. Agora que eu já tô embalado, vambora. Depois devo jogar Resident Evil 4 e depois Gears 5, no modo campanha. Gears of War, cara. Jesus, olha lá, já tô 32 minutos já nessa pista. Eu já memorizei a pista toda, gente. De longe, essa pista mais... Aliás, de todos os jogos de corrida que eu joguei na minha vida, eu não tô exagerando, eu vou bater meu recorde. Pelo menos já passei da metade. Ou seja, se eu passei da metade, deu 33 minutos, vai dar uma hora exatamente, uma hora na pista. E eu não tô sentindo minhas mãos, gente, meu controle. Porque eu não pausei o jogo, em nenhum momento. Eu ainda tenho que almoçar depois. Aqui no Rio a gente almoça bem tarde, a gente almoça geralmente 1, 2 da tarde. Nossa. Ó, 14ª volta. Faltam 9. Eu acabei de almoçar. Eu nem almocei. Eu tomei café, sei lá, 10 da manhã. E eu já tava acordado. Eu acordo todo dia, sem exceção, 7h30 da manhã. Com raridade, quando eu tô trabalhando de madrugada, aí óbvio que eu vou manter acordado a manhã toda. Mas aí, em compensação, o horário que eu estaria dormindo, eu durmo à tarde, entendeu? Quando eu tenho que ajustar algum servidor, alguma coisa assim na minha empresa, eu tenho que fazer isso. Porque de madrugada é o melhor período. Tipo, tem pouca gente usando e tal. Nossa, tipo, falta 30 voltas. Não, Deus me livre, não. Ali, ó, canto superior direito. 14 voltas de 23. 14 of 23 laps. Meus dedos já estão doendo. Mas eu acho que o pessoal tá gostando. Tipo, tá um tempão, 5 pessoas assistindo. Ou todo mundo dormiu, né? Com exceção de você. É, provavelmente deve ter todo mundo dormido. Não, eu tava... Não, sem problema, sem problema. Eu tô brincando. Gente, 35 minutos. Eu não acredito que eu tô fazendo isso. Não, e pior. Eu só descobri quando eu tava na terceira volta. Mas eu falei, ah... Não deve demorar tanto tempo, né? Ai, ai. Agora que eu tô no meio do caminho, eu não vou desistir. Eu tô curioso só pra saber o quê? Quantos pontos eu vou ganhar nessa pista, cara? Tipo, porque... Jesus Cristo, tem que ganhar todos os pontos do mundo, né? Porque, caramba. Não, e não fui eu que defini, não, tá? Tipo, ah, o customizou, colocou 23 voltas. Não, é um desafio aqui do jogo. Então, tipo, meu Deus. Pelo menos o carro é bonito, né? Cor verde. Dentro dele é bonito também, ó. Aí imagina você ganha 5, aí eu choro. Momento ruim, eu choro ao vivo. É basicamente isso. E hoje mais cedo, Tony, eu tava jogando GTA V, né? E tipo, eu tava tentando encontrar uma corrida. Eu não encontrava de jeito nenhum, foi tipo 7h30 da manhã, eu não encontrava nada. E quando eu encontrei, aliás, não, eu criei um host, né? Aí apareceu uma pessoa, consegui, a pessoa saiu na hora que a corrida carregou. Aí eu chorei, tá, não. Vamos encerrar, vamos pra outra live. Aí eu fechei a live, deu uma hora e pouco.
Fiquei brincando no avião antes. E aí depois eu... O que eu fui fazer depois? Ah, fui jogar Rayman Origins. Amor da Morte. Fui jogar Rayman Origins. E aí depois, agora, eu tô jogando Forza Motorsport 7. Depois, Resident Evil 4. Depois, Gears of War 5. Depois, provavelmente Uncharted. Depois, Juan morreu. Brincadeira. O cara detesta esse barulho. Dá vontade de pegar um infeliz desse e dar um sacode. Porque, literalmente, não faz esse barulho por natureza. O cara vai e corta o cano de descarga do carro pra fazer barulho. Carro e moto. Juan tá on fire aqui. Ai, meu Deus, calma. Nossa, apareceu a tela do Forza, que tipo, até o jogo tá bugado. Você vê, eu tô andando há tanto tempo, aliás, pilotando há tanto tempo, que eu tô muito distante de todos os outros 24, aliás, 23 jogadores. Que geralmente está perto, né, um do outro, né? Não, eu tô muito longe deles, que tipo, eu já tô... Jesus. Depois você vai jogar outro jogo ou não? Sim. Depois desse jogo aqui eu vou almoçar. Aí eu vou ter uma pausa de 40 minutos e eu vou voltar, tá? Com Resident Evil 4. Pela primeira vez, nunca joguei Resident Evil 4. Eu sei que é um dos melhores, né? Todo mundo fala que é o melhor Resident Evil. E tá gratuito aqui no Game Pass, já baixei o jogo. Eu não sei se é a versão remasterizada, mas enfim. E aí eu vou depois jogar o Gears of War 5. E depois eu jogo Uncharted 4. Continuo o modo história do Gear 5 e Uncharted 4. Aí você vai perguntar, mas por que você tá jogando tanto jogo assim? Pra dar uma equilibrada, porque eu tava jogando muito Gears of War. Se tem uma ideia, teve 5 lives sequenciais só de Gears of War, sim. Não que não seja um bom jogo. Mas é porque, inclusive, já vieram pessoas quando eu tava na live, então tá ruim. Seu canal é especialista em Gears of War, eu falei, não. Porque parecia que era só live daquele jogo, todo dia. E lembrando que o jogo nem lançou oficialmente ainda, né? Por isso que eu tá saindo mais vídeo de Gears of War também. Ainda... O jogo tá lindo demais, tá? Eu tô amando Gears of War. A questão é que o modo online ainda tem alguns bugs, né? E é normal. E eu fico até feliz que isso aconteça antes do lançamento oficial, que eles já estão vendo. E já vão corrigir no lançamento, que é no dia 10 de setembro. Então o jogo vai ficar bem polido. O Gears of War é um jogo com uma história muito longa, todos. Né? Meu favorito é o Gears 2 e o Gears 4. Então, tipo, é uma história muito profunda. E o jogo é sensacional, a jogabilidade, só quem realmente joga no controle do Xbox sabe o que eu tô falando. A jogabilidade do Gears é excelente. É muito divertido. Eu falei excelente, acionei a Siri aqui agora. Ai, meu Deus. Calma. Tipo, até o jogo não aguenta, sim. Você viu, quando eu fiz o retroceder, geralmente tem aquela animação, né, mostrando voltando. Nem retroceder, o negócio funcionou, tipo, apareceu só uma tela preta, ícone do Forza, porque tipo, o jogo tá tipo, o que você tá fazendo? Mas é irônico, é o jogo mesmo que criou isso, não fui eu. Eu não tenho nada a ver com isso. Tô na volta 17. E já batemos 2 horas de live agora. Especialista no jogo. Não. Ai, meu Deus. Pimba. Olha lá. Não tá aparecendo mais animação de retroceder, não. Tipo... É só a tela do Forza. É tipo... O jogo tá falando, eu não aguento mais. Aí tem 2 significados. Ele não aguenta mais porque eu tô ruim. Que é provável. Ou não sei.
tipo, olha no canto inferior esquerdo. Você não vê nenhum jogador. Porque não é online, tá? É NPC. O famoso NPC. Que é robô. No caso, Artificial Intelligence. Né? Inteligência Artificial. Porque, tipo, ele tem uma coisa no jogo chamada Drivatar. Drivatar, ele pega perfis parecidos com você, com o nome dos seus amigos no Xbox, e cria usuários aleatórios. Olha onde estão os outros jogadores do mapa ali, ó. Canto inferior esquerdo, olha isso. Tô muito na frente. É bot? Não necessariamente um bot, porque tem inteligência artificial. O bot é um robô. Inteligência artificial tem machine learning, aprendizado de máquina. Então, o nível de dificuldade vai aumentando de acordo com a forma que eu jogo. É engraçado, porque se eu começar a bater toda hora o carro, os oponentes vão começar a fazer a mesma coisa. Entendeu? Ele vai se adequando ao seu perfil, vai aprendendo com você. E vai levando a dificuldade com o passar do tempo também, entendeu? Pra ficar bem equilibrado. E essa mesma tecnologia não é nova, mas o Microsoft já usa há bastante tempo, que é o Drivatar, ou Drivatar em português. É utilizado também para encontrar outros usuários online com perfis parecidos com os seus, para que tenha um equilíbrio, né? Não encontre um usuário muito difícil ou nem muito fácil também, entendeu? É bem interessante, na verdade. minutos de pista, gente. Porque eu tô me sentindo pilotando Fórmula 1. 18ª volta. Olha lá, o jogo não aguenta mais retroceder. Vocês estão vendo, né? Aparece a tela preta do Forza, ele desistiu, ele não retrocede mais com aquela animaçãozinha bonitinha. Eu até brincava falando, Back to the Future is real. De volta pro futuro é real. O jogo tá pedindo arrego, Tony. Você tá rindo. Cara, mas o gráfico do jogo é lindo, né? Eu nunca sei elogiar. Eu não perguntei como é que tá a minha voz, como é que tá o áudio do jogo. A voz do jogo é ótima, o áudio do jogo. A qualidade da live tá boa ou não? Tá falando, tá bom, chega, exatamente. Gente, eu tô impressionado, inclusive. A gente tá quase chegando a 800 inscritos. Isso tá, tipo, muito rápido. Jesus. É que tem jogos que são mais altos. Eu tenho que regular manualmente aqui no software da placa de captura. O áudio do jogo e o áudio do meu microfone, que é externo, entendeu? Mas qualquer coisa eu aumento. E aí o que acontece? Eu não estou escutando a minha própria voz, então não sei. Mas eu escuto só o áudio do jogo, entendeu? E aí pra mim, se eu aumentar ou diminuir, pra mim o áudio fica o mesmo pra mim, entendeu? Por isso que eu sempre pergunto. Agora vamos chegar à 19ª volta. Papai Noel. E tipo, os outros jogadores estão, nossa senhora, anos-luz da minha distância. Faltam 4 voltas. Pra quem já passou 19 voltas, 4 voltas não é nada. Definitivamente. Já vamos mais.
I remember this. Ah, eu vou estar na BGS em outubro. E eu acho que... Não sei se você estava aqui quando eu falei isso. Não lembro agora. Sendo bem sincero. Mas... É, eu vou estar na BGS em outubro. E eu vou trazer novidades aqui. Tipo, eu vou tentar, na verdade. Porque... Vamos lá. Se outubro é mês que vem. Se eu chegar... Acho improvável. Mas se a gente conseguir chegar a 1.000 inscritos até metade de outubro, eu consigo trazer live do meu celular, porque o YouTube tem uma exigência, você tem que ter no mínimo 1.000 inscritos para você fazer live no celular. É até uma verificação que eles fazem, entendeu? E aí libera a aba de comunidade aqui também no YouTube. Ai meu Deus, não freiei antes. Libera a aba de comunidade, tem outros benefícios também. Nossa, vai pra... Sim, todo ano eu vou, desde 2017. Todo ano eu tô lá. É, eu recebo convite deles pela assessoria de imprensa. É, como eu tenho uma empresa e também tenho a área de portal de tecnologia, game e cinema, eles me convidam, entendeu? Aí eu sempre tô lá, na área de imprensa. Fico geralmente no primeiro dia, né? Que é quando tem lá youtubers, a galera lá de imprensa e tal. Aí eu fico primeiro, segundo dia e terceiro dia. Esse ano eu vou ficar só o primeiro dia, que é de imprensa. Depois o primeiro e o segundo dia aberto ao público, aí depois eu volto. No total são 5 dias, então vou ficar só 3. E esse ano acredito que a Nintendo vai estar lá de novo. Eu tava pensando nisso também. Sim, é uma experiência muito legal, tipo, porque além de você se reunir com outras pessoas que também gostam de videogame e tal. É, você conhece, você tem a oportunidade de jogar jogos que você normalmente não teria. Você também faz network, conhece outros projetos. Cara, é um ambiente sensacional. É, e você esquece da vida, sério. Tipo, é tão divertido, é tão bacana que você literalmente se perde ali. No bom sentido. Faltam 3 voltas. Ai, meu Deus. No ano passado eu fui. Opa, você foi? Final do ano eu vou também na CCXP, a Comic Con Experience. Foi muito da hora. Sim, 2017, eu... Pena que eu não tirei foto. Sabe com quem eu tava do lado? É o Phil Spencer. Sabe quem é o Phil Spencer? É o CEO da divisão Xbox, ele é americano. E eu conversei com ele. Eu tinha 2 minutos e eu conversei com ele e perguntei qual era a perspectiva do futuro da divisão Xbox e como que ele viu o mercado brasileiro em relação ao mercado internacional. Ele só disse uma coisa, tipo, o mercado brasileiro pra gente é muito importante e é o segundo maior da Microsoft do mundo. O mercado brasileiro pra Microsoft é o segundo maior. E não é novidade, né? O brasileiro ama videogame. Não é por nada não, mas nós brasileiros somos demais. Não querendo nos me exibir ou você se exibir, ou enfim, brasileiros, mas nós somos demais. Tu ficou... Imagina, tipo, meu Deus. Eu fiquei assim... Não, era um choque de realidade, porque ao mesmo tempo eu tava falando com o CEO do Xbox e ao mesmo tempo eu tava, ai meu Deus, o que eu pergunto, sabe? Porque foi aleatório, tipo... Eles selecionaram pessoas e falaram, você, pode vir. Eu falei, eu? É. Eu falei, Jesus. Ai, ai, ai. É igual acontecer, você ainda não conhece meu canal aqui no YouTube. Teve uma live antiga aqui, foi no Nintendo Switch, né? Teve uma campanha, não sei se você acompanhou, que era hashtag Queremos Nintendo, né, aqui no Brasil. É, e aí eu fui jogar o Super Mario Odyssey no Nintendo Switch, né? E aí, de repente, eu coloquei... Por acaso, eu falei, ah, vou colocar no título para apoiar o projeto e chamar mais pessoas. E aí, por acaso, eu coloquei no título hashtag Queremos Nintendo, né? E o YouTube indexou. Beleza. E tava em live. E aí, de repente, no chat, eu me deparo com o
usuário, literalmente com um usuário chamado Coelho no Japão. Aí eu olhei assim e falei, ué, esse usuário não me é estranho, eu conheço esse usuário. Aí de repente, só que eu tava jogando, né, eu tava focando no jogo, ainda tava em voice channel no Discord, tentar conversando com outra pessoa e jogando ao mesmo tempo. Mas aí eu fui fazer o seguinte, eu falei, gente, só um instante, give me a second. Me deu um segundo. Aí eu fui abrir manualmente no chat, né, pra ver quem era. É literalmente uma pessoa que eu acompanho, eu sou fã, inclusive no YouTube, que é o Coelho no Japão, com 100 mil inscritos. O cara tava me assistindo, diretamente do Japão. Eu falei, gente, o que tá acontecendo, meu Deus? E aí depois depois que caiu a ficha, que eu olhei e que eu pensei, pô, pode ser um perfil falso, ou alguém tá tentando se passar por tal pessoa, né? Mas não, é realmente ele, conta verificada e tal. Eu falei, gente... E na minha live tinha o quê? 6 pessoas assistindo. Eu falei, cara, um youtuber enorme tá me assistindo e me elogiando. Eu falei, cara... E ele falou, eu vim pela hashtag. Eu falei, gente... Eu fiquei chocado. E eu fiquei chocado e ao mesmo tempo eu conversava com ele. A gente começou a trocar uma ideia no chat. Depois eu vou pegar o link da live, eu mando aqui no YouTube pra você dar uma conferida, pra você ver que não é zoação. E tipo, eu falei, gente, o que tá acontecendo? Eu fiquei muito sem jeito na hora, mas ao mesmo tempo eu falei, cara, eu preciso continuar falando, então vambora. E teve uma outra vez, essa quase me matou, sério. É verdade mesmo, quase me matou. Eu tava jogando Halo Guardians, né, um jogo de tiro da Microsoft, exclusivo. E eu tava conversando em inglês com o pessoal, 100% em inglês, né? E beleza, até aí tudo bem. A questão é, do nada eu vejo uma pessoa no chat e na hora já apareceu o perfil verificado. Falei, bom, deixa eu só ver quem é. Olha, Tony, sem doação. E essa pessoa, sim, aí detalhe, parênteses. Tanto essa pessoa que eu vou falar agora, quanto com ele no Japão, se inscreveram aqui no meu canal. Então eles acompanham. Mas eu fiquei chocado. Esse youtuber especificamente é um youtuber americano que tem mais de 2 milhões de inscritos. Você não tá entendendo. Eu quase infartei naquele momento. Tinha 10 pessoas assistindo a live. A Tati estava junto. E literalmente um youtuber de 2 milhões de inscritos estava me assistindo. Eu fiquei, cara... E foi muito próximo uma coisa da outra. Ah, não. As pessoas querem me matar, não é possível. Não, e é legal, porque, tipo, eu falei, cara, eu vim da Twitch, né? Como eu falei, antes da Twitch eu vim de um Mixer. Então eu pensei, cara, isso não tem na Twitch. Aliás, é quase impossível, porque na Twitch você tem uma coisa chamada Raid. Quando você encerra uma live, você pode mandar o pessoal, por exemplo. Galera que tá assistindo a live, eu posso mandar pra outra live, né? Mas não tem essa igual, você me conheceu porque o YouTube me recomendou pra você. Não tem isso na Twitch, entendeu? E eu fico chocado, às vezes acontecem umas coisas que eu fico, gente... O que que tá acontecendo? É igual um canal que literalmente me recomendou, né, na barra lateral direita do YouTube. Naquela aba de recomendação, né? O canal tem 30 mil inscritos. Eu fico obrigado, mas tipo, ao mesmo tempo eu fico, cara, fico sem jeito. Mas não é por mal, porque realmente a gente não espera. Ai meu Deus, a última volta, nem acredito. Foi bom colocar hashtag sim. Não, e foi completamente despretensioso, porque eu vi a proposta do projeto, eu falei, não, eu vou apoiar, né? Mas eu não tinha a ideia de colocar isso no título. Eu só falei, ah, vou apoiar. Foi muito espontâneo. Na hora que eu ia iniciar a live, eu falei, ah, vou colocar aqui no título a hashtag. Foi isso. Tanto é que como meu maior público aqui no meu canal é estrangeiro, não é brasileiro, eu até contextualizei na descrição em inglês também. O que significa hashtag queremos Nintendo. Que era uma campanha para trazer a Nintendo de volta ao Brasil e tudo mais. E deu certo, senão, a campanha. Nintendo vai estar de volta em breve. Isso é tão verdade que no cinema, quando eu fui assistir Rei Leão no cinema, tinha uma... Sabe aquelas propagandas que aparecem antes do filme, então? Tinha uma propaganda do Super Mario Maker 2.
E vamos ser realistas. A Nintendo, ela não anuncia, em português, a Nintendo, ela não iniciaria uma campanha do Mario Maker 2 no cinema, principalmente em português, uma vez que ela não vende o Nintendo Switch oficialmente no Brasil. O meu eu importei dos Estados Unidos, por exemplo. Entendeu? Então, é sinal de que ela tá voltando. Porque é uma empresa que não faz sentido. Você vai anunciar um jogo, tipo, vai pagar para anunciar um jogo numa rede de cinema, uma das maiores do Brasil, sendo que você não vende o console? Não, não é um pouco estranho. Última volta. Ai, meu Deus, que emoção. Aí já pensou, o jogo buga? Aí eu choro. Se eu ganhar 5 pontos, eu vou chorar também. Tem que ganhar todos os pontos possíveis e imagináveis. Meu dedo tá doendo muito, gente. Eu tô jogando há uma hora sem parar. Sem instalar meus dedos. Vocês não estão entendendo. Finalmente a última volta. A última volta. Pensou na hora que eu vou retroceder, o jogo trava nessa tela preta? Também é um choque. Aí o jogo buga. Não. No way. Que susto. Eu já falei que susto, a Siri chamou de... A Siri foi chamada, mas não falei, não chamei Siri. Eu falei que susto, aí a Siri veio e ela apareceu, Jesus. É sério, ela literalmente apareceu no coisinho de Jesus. Pensei que o jogo ia bugar. Eu já falei, aí eu choro. Olha lá, vai dar certinho uma hora de corrida. Minha teoria estava certa. Os outros jogadores estão muito longe. Ó, errei só por alguns segundos, mas deu 60 minutos praticamente. Nossa, lá tem até retardatário. Olha aquele ali no mapa. Ah, primeiro lugar. É 300 pontos? Não, tô revoltado. Eu ganhei só 300 pontos. Tá de sacanagem, não é possível. Não. Não, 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 não. O jogo bugou. Não, gente. O que é isso? Não, tá errado. Uma hora de corrida pra ganhar 300 pontos? Ah, não. Tinha que ganhar no mínimo 5 mil pontos. 300? Que mixaria. Ah, não. Não. É sério isso mesmo que eu ganhei 300 pontos? Eu ganhei 300 pontos, gente. O que é isso? Ainda tem um cara buzinando ainda. Ai. Me jogar uma pessoa dessa pela janela. Não é possível. Ah, não. Pelo menos eu ganhei 82 mil. Agora melhorou um pouco. Olha lá. Credit Rewards. Ou seja, prêmios de créditos, né? Ou seja, dinheiro no jogo. Pelo menos 82 mil. Quando eu vi 300 pontos ali, eu choro. No way. Agora eu tenho 554 mil. Já dá pra comprar um carro no jogo. Ai, que susto. Gente, ainda bem que eu não sou cardíaco. Que isso? Que é o negócio? Você ganhou um item que você pode abrir depois. Você pode clamar no menu principal. Eu tenho que subir de nível, né? Porque... eu tenho que subir todos os níveis depois disso. Imagina dar um ataque. Tava nível 5, nível 6, ok. Nível 7. Tem que subir todos os níveis, tem que compensar tudo. Vamos subir pra riba. Ah,
Outro prêmio. Vamos lá, nível 9. Ah, que isso? Ah, sacanagem. Tinha que ir pro nível 9. Não, gente, que isso? Ele foi bug. Acho que tava nível 4 antes, né? Sei lá, nível 4, nível 5. Tem que subir todos os níveis. Uma hora depois, aí não. Quando a tela fica preta, assim, eu coloco esses emotes, esses memes, porque... é legal. E eu ganhei o carro. Pelo menos eu ganhei o carro. Sua coleção de pontos, né? Your collection score is improving. Ou seja, sua coleção de pontos está melhorando, né? Se aprimorando. Seria isso. Gente, essa live merece um like. Tô muito blogueirinho aqui, mas essa live merece um like. Porque depois de uma hora, Jesus. Vou ver aqui. Carros, garagem. Occasionally, a special vendor drops by for a limited time. Olha que carro lindo, gente. Dell, olha a marca de computador Dell. Alemanha, ó. German. A BMW. Tá na promoção, olha. Apenas 595 mil. É exatamente o dinheiro que eu tenho. Ah, não. Todo meu suado uma hora por um carro. Não. Esse é 1 milhão, gente, olha aí. É tipo... era quase o dobro do que eu tenho, né? É um carro francês. No caso, Peugeot. Enfim, gente, eu vou encerrar a live por aqui, porque eu vou almoçar. E eu volto depois. Eu com certeza vou voltar com Resident Evil 4. Lembrando que... aqui, ó, vou até mostrar pra vocês aqui, ó. Pra não achar que eu tô ficando doido. Depois de uma hora de live, né? Aliás, uma hora de corrida e 2 horas de live. Aqui, ó. Baixei recentemente, ó. Cadê? Aqui. Resident Evil 4. E eu vou jogar mais tarde, né? 50 minutos eu tô de volta. Vou almoçar agora e aí depois eu volto. Então eu queria agradecer a todo mundo a companhia de sempre. Tô vivo. Isso já é um bom sinal. E eu volto mais tarde. Deixa eu só fechar o jogo aqui. Eu volto mais tarde. Guys, thank you so much for watching my YouTube channel again. Now I need to have the lunch and I will be back in probably 15 minutes ago. Oh, minutes later. No, ago. And probably I will play later Resident Evil 4. Okay? And 1 hour to play one map on Forza Motorsport 7. Jesus Christ. Anyway, thank you so much and see you next time. Peace. Valeu, pessoal. Até daqui a pouco. Peace.